Gente, gente. Olha lá, o papai vai comprar. Vem? Não, tá bem. Jun, dá me. Jun. Ok, sai daqui. Mais tarde, Jun, dá me. Ai, Jun. Ai, Wari. Já chega por hoje, né? Vamos pra casa, vamos? Vamos pra casa? As unhas enormes, não deixa cortar. Veio e riscou meu óculos. Ah, que ódio.